Appetit! Yeah.
Mm-hmm.
Pa' ahí, pa' directo. ¿Dish? ¿Efdit? Foda-se. Olha, por onde que tem que tirar? Tem boa da erva, meu. Agora aí a parte, tem uma parte que tem boa da erva, meu. Só que é só um bocadinho, para aí 3, 4 metros. Esquerda! Tens de sair da parte da esquerda! Aí tem um buraco! Yeah. Cláudio, esquerda! Aqui, olha! Para ali. Oi! Fuck! Ah! O quê? Eu acho que é ali, não é? Está no caminho também. É por aqui, boy. Não, vai, mas cuidado ao acelerar, olhaste-me todos.
esperar por eles. Então, estás a curtir? É fixe, não é? É fixe. E que era subir umas subidas? Vamos ali já à frente. See, boy. Thank you.
É o caminho que escorrega, bueno, está roto. Ah. Yeah. Oh, pista, bota. Aí, filmando. Bora por aqui? Fazer uma subida. Oh, bora ali fazer uma subida. Espera aí, espera aí. Não queres ir fazer uma subida? Vamos passar na casa todo mundo. Bora então. Bora então.